Prime Minister. Nice to meet you. Nice to meet you. It's a great honor for me. A great honor for me. Thank you so much. Hello? Prime Minister. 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 Prime Portugal, felizmente estão bem, alguns estão a trabalhar. Ontem mesmo chegou à Polónia uma nova casa ao longo das últimas décadas e por isso com facilidade acolheu a Ucrânia na luta pela sua integridade, pela sua independência, dar o apoio que nos tem sido possível, desde logo o apoio humanitário. Esta oportunidade, tenho pena que a primeira visita não provocada, ilegítima e a forma bárbara que a Rússia tem conduzido contra a Ucrânia.